Então, nesse vídeo aqui eu vou estar falando pra vocês a data de lançamento do episódio 9 desse anime que você viu no título, viu na thumb, falou, clicar nesse vídeo aqui desse cara aí, vamos ver que dia que vai ser. Como é que vai ser o episódio aí? Então, episódio 9 vai ser dia 3 de dezembro, beleza? 3 de dezembro. Acho que vai ser num sábado, se eu não me engano. E os sites que eu recomendo você estar assistindo, que são os dois sites que eu assisto, mais assisto assim, quando eu vou assistir um anime, é o Animes House e o Animes Fire, beleza? Que nós é pobre, nós não assistimos na Crunch, tá ligado? Sitezinho lá. É o Animes House e Animes Fire, beleza? São sites que eu assisto, mas tem vários outros. Tem o Goiabu, tem o Animes Brasil, beleza? Mas os dois que eu recomendo são esses dois aí, beleza? E é isso. Fico por aqui, te espero no próximo vídeo. Deixa o seu like aí, se inscreve. E é isso. Falou!